Bem-vindos ao canal Chinelos Nise, o melhor do artesanato em seus pés. Olá, meus seguidores, bem-vindos ao canal Chinelos Nise. Venho convidar todos vocês a se inscreverem aqui no meu canal e vim aprender a fazer, ó, uma lindeza mais linda que a outra aqui. E para isso, se possível, é só vocês se inscreverem aqui embaixo, ativar o sininho para receber notificações toda vez que eu colocar vídeo aqui no canal. E deixar aquele joinha bem legal aqui pra mim. E me seguir também nas outras redes sociais, como meu Instagram, @chinelos_nise, e na minha página do Facebook, Chinelos Nise. E lógico, aqui também no meu canal. Então vamos lá, videoaula? Olá, meus seguidores, bem-vindos ao canal Chinelos Nise, o melhor do artesanato em seus pés. Hoje a videoaula eu vou ensinar a fazer essa linda flor de girassol, tá? Já tem em alguns canais aí, em vários, né? Todas bem feitas, todas bonitas também. E pra mim não ficar fora dessa, vim ensinar aqui também no meu canal, tá? Vou ensinar a fazer essa traminha e esse girassol. Espero que vocês gostem, tá? Não é criação minha, mas essa que eu tô fazendo é diferente. Espero que vocês gostem, tá? Então eu vou usar pérola craquelada comum e pérola número 6, ó. E o meu miolinho, eu não tinha pérola número 10, número 12, 20. Aí, conforme as meninas vão usando aí nos vídeos. Então, eu mesma fiz meu próprio miolinho com a pérola número 4 marrom chocolate, tá? Mas eu vou ensinar aqui a fazer a flor, né? Depois, eu não sei se nesse mesmo vídeo eu vou conseguir ensinar o miolinho e a folhagem. Mas caso não dê pra me ensinar tudo nesse vídeo, eu deixo nessezinho aqui em cima a segunda parte aqui dessa videoaula, tá bom? Então, vamos lá? A lista de materiais, né? Olha que lindo. Esse aqui é uma havaiana top, tá? Espero que vocês gostem. E curtam bastante aí meus vídeos. Deixem um joinha, compartilhem e comentem. Então, gente, pra fazer a flor de girassol, eu vou usar pérolas número 6 amarela, tá? Tudo é amarelo ovo, tá? Amarelo. Pérola craquelada número 11. Vou usar a pérola número 8, amarelo ovo também, mas pode ser o amarelo que vocês tiverem aí, tá? E pra fazer lá meu miolinho marrom, eu vou usar a pérola número 4, marrom. A folhagem, eu vou usar número 6, verde, tá? Pra fazer a folhagem, mas pode ser o tom de verde que vocês têm aí. E os detalhezinhos da ponta, eu vou usar essa dourada aqui, ó. É um caramelo, tá? É um dourado meio caramelo, tá? Com aquelas douradas bem brilhantes, parece que nem tá fabricando mais. Então, eu vou usar essa. É um caramelo meio dourado, ó. Puxando pro dourado. Eu compro como dourada, tá? É ABS, tá? São pérolas ABS. Tô usando o nylon 35, uma agulha, o alicate, a tesoura. Os detalhezinhos da trama, na tira eu vou usar a pérola número 4, preta. Vou fazer aqueles detalhezinhos, né? Ó, esses detalhezinhos aqui que eu fiz. Mas é super simplesinho de fazer, facinho. Espero que vocês gostem. E vamos lá iniciar a flor. Então, vamos lá. Começando a fazer a flor, eu vou usar a pérola número 10, tá? Ou, a número 6. Mas quem não tem a 6, pode fazer com a 4, com a 5. Eu testei fazer ela com várias numerações de pérolas. A que eu gostei mais foi com a 6. Ó, eu vou colocar 10 pérolas número 6 aqui no meu fio, ó. Ó, 3, 6, 10 pérolas número 6. E lembrando, quem tiver dúvida, dá uma pausa, volta um pedacinho que dá certo sim, tá? Ó, coloquei 10 pérolas número 6. Agora, eu vou fechar esse meu miolo aqui, dando... Aqui, ó, fechando, formando esse círculo, ó. Tentei com vários outros tamanhos de pérolas. Aqui eu tentei com a 4, mas eu não achei que ficou muito legal, não. E aqui eu tentei com outra forma também. Aqui, ó, formando esse círculozinho aqui, dei uns 2, 3 nozinhos. Agora, vamos iniciar a segunda fileira. Então, eu vou colocar 3 pérolas amarela no fio, ó, e onde tá, aliás,
aqui onde tá saindo meu fio, eu vou esconder o nó, né? Aqui dentro, vou andar dentro de umas três pérolas aqui, simplesmente pra esconder o nó, né? Ó, escondi meu nozinho dentro da pérola número 6, fazendo essa argolinha aqui, né? Com 10 pérolas número 6 tem essa argolinha. Então, agora eu vou colocar três pérolas número 6. E nessa que tá saindo meu fio, eu entro nela e uma pra frente, ó. Dessa forma, tá vendo? Tô entrando nessa onde tá saindo meu fio e andando uma pra frente. E isso eu vou fazer a volta toda, ó, ficando assim. Agora eu coloco duas pérolas número 6, ó, duas, tá saindo nessa que eu andei pra frente. Entro nessa aqui da lateral, ó, dessa florzinha que eu fiz aqui. Ando essa que tá saindo meu fio aqui na base do meu círculo e uma pra frente, ó, dessa forma. E puxo, isso eu vou fazer a volta toda aqui, né, nessa fileira, que essa é a base da minha flor de girassol. Ó, tá saindo nessa, da base que eu andei pra frente, entro nessa aqui do ladinho, ó, e já ando uma aqui da base pra onde tá saindo meu fio e uma pra frente, ó. Super facinho, ó, isso eu vou fazer a volta todinha. Ó, que eu tô andando um pouco rápido pro vídeo não ficar tão comprido, pra dar tempo de eu ensinar o miolo e a folhagem, né, e costurar no chinelo. Ó, tá saindo nessa daqui, entro nessa aqui, ó, da lateral, anda que tá saindo meu fio, e uma pra frente, ó. Tá vendo? Não tem erro. Vamos fazer aqui mais um pouquinho. Aqui, ó, cheguei aqui, já fiz a volta toda onde eu parei, né? Andei uma pra frente, aqui pra fazer o encontro, ó, das duas partes... Eu vou andar nessa da lateral de cá, ó, da bandinha de cá, onde eu comecei. E aqui eu vou colocar só uma pérola, né, pra concluir a junção das duas partes, ó. Tá saindo aqui, coloco uma quatro amarela, ou uma seis amarela e entro na de cá, ó. Tá saindo de cá, entro de cá. E puxo, ó, ficando assim, parece uma coroinha, né, ó, que bonitinha. Agora eu vou andar com meu fio aqui pra cima. Pra fora. Então, eu vou andar uma pérola, número 4, ou número 6. Toda hora eu falo 4, gente, mas desculpa aí o erro, tá? Tô andando aqui na minha base, isso aqui, esse círculo primeiro eu chamo de base, tá? E vou sair nessa número 6 aqui pra fora, ó. Meu fio tá saindo aqui. Espero, gente, que vocês gostem aqui da minha videoaula, tá? Agora eu vou começar a iniciar a... Então, vamos começar agora a iniciar as pétalas, né? No espaço dessa pérola número 6, entre essa, meu fio tá saindo aqui, ó. Aí, aqui nesses espaços de todas que a gente vai começar a colocar a pérola craquelada 11. Mais três pérolas número 3 aqui, ó. Tô pondo a dourada, mas poderia ser preta, marrom, a cor que vocês tiverem aí, tá? Ou só uma, tô pondo três. Pra deixar um efeitozinho, um biquinho diferente. Ó, coloquei a craquelada e três pérolas douradas. Daí, eu volto a minha agulha só dentro da craquelada. Dessa número 6, onde tá saindo o meu fio, ó. Puxo. Aperto bem. E ando uma daqui da base, ó. Vou andar sempre, eu vou fazer isso, ó. Caminhar uma da base. E sair nessa número 6 aqui, ó. Da lateral pra fora, ó. Sempre eu vou fazer isso a volta toda, ó. Tem que fazer essa caminhadinha aqui, tá? Então, eu vou colocar uma craquelada número 10. Três pérolas número 3 dourada. Ou da cor de sua preferência. E puxo. Ó, agora... Agora eu entro dentro da craquelada e dentro da 6, ó. Já venho diretão aqui, ó, com a agulha. Ó, dentro da craquelada e da 6 aqui. Da lateralzinha aqui, da minha base, né? Ando uma pérola número 6 aqui, ó, da minha base. Puxo. E saio nessa 6 da lateral aqui, ó, do meio pra fora, ó. E puxo. E nisso eu vou fazer a volta todas as pétalas do meu girassol dessa forma, ó. Vou colocar uma craquelada. Três pérolas número 3. Ou quem quiser põe só uma. Eu gosto com três. E que não é inscrito aí no meu canal, se inscreva, vem aprender muito artesanato aqui comigo, tá? Agora eu volto, eu pulo as número 3,
volto só dentro da craquelada e dá número 6 aqui, ó, do meio. Ó, dessa forma. Em sentido ao miolo, né? Puxo, que daí vai ficando os biquinhos aqui nas pontinhas, ó, das craqueladas. Agora, eu ando uma número 6 aqui da base e saio nessa número 6 aqui do meio, ó, pra fora. Pra iniciar a outra pétalazinha. Vou fazer só mais essa e vou adiantar, ó. Coloquei uma craquelada número 11, né? Essa daqui minha é a número 11. Vou colocar três pérolas dourada número 3. E desculpem algum erro, tá, gente? Aí, ó, dessa forma, assim. Eu pulo as número 3 e entro só dentro da craquelada e da número 6 aqui do meio, ó. Sentido ao miolo, puxo meu fio, dou uma apertadinha, ando uma número 6 aqui, ó, da minha base, que é aquele círculo inicial que fizemos, puxo e saio nessa próxima número 6 aqui do meio pra puxar a próxima pétala, ó, aqui pra fora, ó. E puxo meu fio. Tô usando só uma perninha do meu nylon, mas quem quiser fazer com nylon duplo, pode ser. Agora, vou colocar uma craquelada e vou fazer a volta toda, já venho mostrar pra vocês. Aqui, ó, fiz a volta toda, ó, como ficou, direito, o avesso, né? Agora, eu andei só um, desci, né, ó, a craquelada, passei nessa 6 e vou andar uma aqui da minha base, número 6. Após eu fazer isso, agora é a segunda camada de pétala, né? Então, vou colocar uma número 8, amarelo, ovo, né? Ou amarelo tom, se estiverem aí. E vou colocar três pérolas douradas. Vou continuar fazendo essas pontinhas aqui, ó. Que eu fiz nessas voltas todinha aqui. Eu vou continuar fazendo aqui. Então, vou colocar... Esse é o modo mais rápido e simples e fácil que eu achei de fazer essa flor, gente. Eu tentei de várias formas aí, como eu mostrei aí, achei muito complicado. Então, eu coloquei uma 6 e três pérolas número 3 dourada. Tá saindo aqui no espaço, ó. Nesse miolo aqui, nos espacinhos dessas pérolas número 6 aqui central do meu miolinho. Então, tá saindo aqui nessa pérola número 6. Eu entro na próxima, né? Entrei dentro da 8 e a próxima aqui do meu miolinho, ó. E formando esse biquinho aqui em cima, ó, da pérola número 8. Ó, tô saindo na próxima número 6. A minha pétalazinha aqui com a 8 ficou no espacinho aqui, ó. Entre uma pérola número 6 e a outra, né? Então, andei aqui. Vou colocar uma pérola número 8. E três pérolas número 3 dourada. Lembrando, vocês podem brincar com as cores também, né? Não precisa ser só girassol. Pode ser uma flor, rosa, tudo rosa. Né, com preto, fica bonito, né, brincar com as cores também. Esse mesmo passo a passo pode ser feito outras flores. Então, coloquei a 8 e três pérolas número 3. Volto com a minha agulha dentro só da 8 e da próxima número 6 aqui, ó, da minha base, ó. Espero que vocês estejam entendendo aí direitinho. E puxo. Ó, já vai formando o biquinho e ficando alinhada uma do lado da outra. De novo, outra pérola número 8, três pérolas número 3 caramelo. Ó, e puxo. Ó, uma número 8 e três pérolas número 3 caramelo, dourada. Entro dentro dessa, volto a minha agulha, ó, dentro dessa 8, onde tá saindo meu fio, e já ando a próxima número 6 da base, ó. Então, eu vou caminhando dentro de todas essas pérolas, e nos espacinhos delas que vai ficar essa segunda camada, né? Ó, uma número 8 e três pérolas dourada. Número 3. E na descrição do vídeo aí eu deixo os contatos dos fornecedores de pérolas aqui do canal, com quem eu compro, né? Aqui, ó, deixo aqui com quem eu compro essas pérolas. Eu deixo, eu só chamar nesse WhatsApp aqui do canal que eu informo, tá? Então, coloquei uma 8, três pérolas douradas, entro nessa 8 e já ando uma próxima número 6 aqui da base. Então, aqui eu vou dar continuidade aqui, já venho mostrar mais um pouco. Ó, já fiz 4, vou fazer mais 6, que é 10. Olha aqui como ficou a segunda camada, ó. Tudo com as pérolas número 8, ó, com as pontinhas tudo pra cima. Então, andei nessa próxima número 6 aqui, né? Agora, eu vou sair nessa
número 4 aqui pra fora, ou número 6 aqui pra fora. Só cuidem que às vezes o nylon enrosca onde não é pra enroscar, né? E puxo meu fio todo aqui pra fora. Ó, tô puxando meu fio aqui pra fora. Ó, puxei aqui pra fora, né? Vou dar uma laçadinha aqui pra arrematar o meu trabalho. Ó. Tô dando um nó, né? Uns dois nozinhos aqui, umas duas laçadinhas. Ó, dei uma, vou andar nessa próxima pérola número 6 aqui, ó, debaixo da base. Aqui por trás, ó. Quem quiser pode vir aqui por trás também, ó. Vou dar outra laçadinha aqui pra esconder meu nó. Aqui é pra arrematar meu trabalho, né? Que eu fiz aqui, ó. Vou dar uns dois, três nós e vou ensinar a fazer o miolinho rapidamente aqui. Pra depois eu costurar no chinelo, né? E montar no chinelo de girassol. Aqui, ó, tô saindo aqui. Aí que eu dou muito nó, gente. Eu dou num canto, dou em outro, só pra me certificar bem. Porque às vezes um nó pode desmanchar, mas tem um outro, né? Pra dar uma segurada, né, ó. Dei uns dois, três nó e tô escondendo o nó aqui dentro dessa pérola aqui. Ó, cortei. Aqui tá quase pronto nossa flor de girassol. Agora vamos pro miolo. Bom, então pra fazer meu miolinho, como eu não tenho a pérola craquelada número 16, 18, 20, eu resolvi eu mesma fazer meu miolo com a pérola número 4, marrom chocolate, tá? Também fica super lindo, bonito e na minha cidade aqui não tem. Eu tenho que ir lá no centro da cidade, no Brás, na 25. E tem momentos que você tem que entregar uma encomenda e você tem que saber substituir as coisas, né? Lógico que eu perguntei pra cliente se eu poderia fazer meu miolo do meu jeito, né? Com a concordância dela. Ela disse que tudo bem, eu podia fazer, então vou ensinar aqui pra vocês como que eu faço. Eu coloquei 4 pérolas número 4 aqui no fio. Tô dando uns 2, 3 nozinhos. Igual nós fez no começo lá, fechar um círculo. Aqui eu fecho esse quadradinho aqui que eu chamo de florzinha. Muitos chamam de cabecinha de Mickey. Eu chamo de florzinha. Né? Mas não importa o jeito que é chamado. O importante é que a gente vai fazer, né, gente? Olha, quem não é inscrito aí, se inscreva. Ajuda a divulgar meus vídeos, compartilhar. Comentem aí o que vocês achou do meu girassol, achei ele mais rápido e simples assim. A gente tem que fazer coisa para simplificar a nossa vida, né? Eu vi uns vídeos aí, muito número de pérola, muito isso, muito aquilo, volta com tantos números nos espacinhos, e aqui sim tá ótimo e linda. Ó, coloquei 3 pérolas marrom, nessa aqui onde tá saindo meu fio, ó, eu volto com a agulha. A gente tem que fazer coisa prática e rápida, né, gente? A vida da gente já é tão corrido. Ó, tô andando nessa marrom aqui da lateral, ó. Essa aqui da lateral. Vou parar sempre nessa aqui do meio, ó. Nessa aqui do meio. Vou colocar novamente 3 pérolas marrom. Eu faço umas... Acho que eu fiz 6 vezes aquela ali, que eu já até esqueci. 6 vezes isso. Ó. Tá saindo nessa do meio. Coloco 3 marrom, número 4. Quem quiser fazer com a 3, faça, tá, gente? Eu gosto com a 4, porque a 4 quebra menos. Ó, tô andando nessa marrom aqui da lateral. E vou parar nessa marronzinha aqui do meio. Eu gosto da 4, porque a 4 me permite passar mais tempo, mais vezes, né? O nylon dentro dela. Tô dando só uma perninha do nylon ainda, né? Ó, tá saindo aqui. Coloco 3 pérolas marrom. E entro aqui mesmo, ó. Onde tá saindo meu fio, eu entro. Opa, saiu da tela aí, desculpa. E entro. Agora eu ando essa da lateral, onde tá o sentido do meu fio. Ó, já fiz 4 vezes, né? Vou fazer 6. 6 vezes isso aqui. Ó, fiz 4 vezes. Vou colocar mais 3. E vou entrar nessa do meio, ó. Onde tá saindo meu fio, é onde eu entro com as 3 pérolas. Ó, já fiz 4 vezes, vou fazer umas 6, 7. Aqui, pessoal, fiz 7. Deixa eu ver se eu dando um zoomzinho aqui, não atrapalha a videoaula. Ó, fiz 7 florzinhas, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Agora, a oitava é a que eu vou fechar.
Então, tá saindo aqui na minha pérola central, aqui meu fio. Tá saindo desse lado, eu coloco uma marrom número 4 e entro no lado de cá, ó. Pra fechar meu círculozinho aqui do meu miolo, né? E ponho outra, ó. Tá saindo de um lado, entro do outro, coloco uma marrom, ó. Pra fechar assim, ó. Tá saindo desse lado aqui, coloquei uma marrom, ó. Entrei do lado de cá. E agora eu entro nessa mesma onde tava saindo meu fio. Só pra fechar aqui, ó, a minha circunferência, né? Esse aqui vai ser o meu miolinho de pérola craquelada. Oh, de pérola número 4, quer dizer. Ó, andei nessa aqui da lateral. Vou andar essa aqui do miolinho de novo. E vou repetir essa mesma fileira. Eu vou fazer novamente aqui, ó. Eu vou andar uma pérola aqui, ó. Número 4, aqui em cima. Eu vou chamar aqui de base, ó. Então, tem 8 pérolas voltadas aqui pra cima, né? Vou colocar 3 pérolas número 4, mas quem quiser pode pôr uma pérola número 20, número 18 aqui no miolinho, quem tiver aí, tá? É porque eu não achei aqui na minha cidade. Então, tá saindo aqui, ó, coloquei 3 pérolas marrom. Nessa mesma que tá saindo meu fio, eu entro com a agulha. Eu vou repetir essa mesma fileira que eu fiz embaixo aqui em cima, ó. Tá vendo? Já ficou 2 florzinhas. Agora, eu ando essa aqui, ó, da lateral. E vou colocar 2 pérolas marrom. Coloco 2 marrom, ó, tá saindo nessa aqui da lateral. E vou entrar nessa próxima aqui da minha base aqui, das 8 pontinhas pra fora, né? Ó, coloco 2 e puxo. E saio nessa... Opa, deixa eu ver um ângulo melhor pra mostrar. E saio nessa aqui, ó, do meio pra fora. Deixa eu mostrar pra vocês como tá ficando. Assim, ó, tipo aquela traminha que fica assim, ó. Tá vendo? Depois que eu vou fechar, arredondar ela. Então, eu ando essa aqui, que já tá pra cima aqui. Essa da lateral e uma próxima aqui da minha base, né? Que eu chamo essas pontinhas aqui de base, ó. E ando com a agulha e puxo. Vou colocar novamente 2 pérolas marrom. Quem não quer ter esse trabalho todo, né? A gente compra uma craquelada grandona, número 20, ou uma pérola comum, número 20. Ó, tá saindo nessa aqui da base, coloco 2, número 4, e entro nessa da lateral e puxo. Ando essa aqui da base, e saio nessa aqui, ó, da lateralzinha aqui pra fora. Aí, vocês enfiam aqui no dedo, ó, fica mais fácil. Agora, vou colocar 2 marrom, isso vai ser a volta toda. Nessa fileira, né, ó, tá saindo aqui na do lado, tô colocando 2 marrom, e entro nessa aqui da minha base. Puxo. Saio nessa, ó, do meio pra fora. Só isso aí, caminhando com o fio entre as pérolas e fazendo, gente, ó. Ó, já fiz 3, ó. 1, 2, 3, 4, ó. 4. Só pra fechar essa argolinha aqui, né? Esse arozinho aqui. Ando nessa daqui da pontinha. Ando essa do meio e ando mais uma da minha base. Vou colocar 2 e vou fazer até chegar aqui e já vim mostrar pra vocês a segunda.